Olá, segunda série, tudo bem? Vamos dar continuidade hoje no nosso conteúdo de espelhos, tá? E vamos para a parte de cálculo. Quero que vocês peguem a apostila de vocês na página 39 e nós vamos resolver os exercícios da apostila, tá? Então vamos lá para o exercício número 4, gente. O exercício número 4 está dizendo que um espelho côncavo produz uma imagem real, invertida e do mesmo tamanho que um objeto situado a 40 centímetros de distância. Então, ó, o objeto está a 40 centímetros do espelho e formou uma imagem real, invertida e de mesmo tamanho. Quero saber qual a distância focal do espelho. Então, gente, observe aqui esse exercício. Se vocês já souberem a teoria, o tipo de imagem que se forma dependendo da posição do objeto, vocês matam esse exercício fácil, fácil, tá? Lembram lá que nós temos vários tipos de imagens diferentes para o espelho côncavo. Mas quando o objeto está exatamente em cima do centro de curvatura, a imagem formada é real, invertida e de mesmo tamanho. Então, o que significa aqui, gente? Que esse 40 centímetros aqui, que é a distância do meu objeto até o espelho, é o meu raio de curvatura. Porque o objeto está em cima do centro de curvatura do espelho. Por isso que a imagem formada é real, invertida e de mesmo tamanho. E o que que a gente sabe a respeito do foco? Que o foco é sempre metade do raio de curvatura, tá? Então, se o meu raio de curvatura, ó, o foco é sempre metade do raio de curvatura. Se o meu raio de curvatura é 40 centímetros, o meu foco será 20 centímetros. Tá? Minha distância focal é 20 centímetros. E vocês vão marcar X lá na letra A, tá? Alternativa A é a alternativa correta desse exercício. Fácil, né? Só vocês lembrarem das características lá que a gente viu, que quando o objeto está em cima do centro de curvatura, a imagem formada é real, invertida e de mesmo tamanho. Então, exercício 4, letra A. Vamos lá para o nosso exercício 5 agora, pessoal, tá? O exercício 5 diz para vocês considerarem um espelho esférico com raio de curvatura 40 centímetros. Ó, vamos anotando os dados aqui. Raio de curvatura 40. E um objeto de 6 centímetros, ó, tamanho do objeto, 6 centímetros, está situado a 30 centímetros do espelho. Então, distância do objeto para o espelho, 30 centímetros. Quero que vocês caracterizem a imagem formada considerando que o espelho seja côncavo, tá? Então, se o espelho for côncavo, o que que eu posso tirar daqui já, gente? Se o raio é 40, eu sei que o foco é vira, tá? E para espelho côncavo, eu vou considerar aqui que o F é positivo, tá? Então, vamos ver as características da imagem, tá? Eu tenho que descobrir onde que a imagem se forma para saber se ela é real ou virtual. E vou ter que descobrir o A, o aumento linear, para saber se ela aumentou, se ela reduziu, se ela está invertida ou não, tá? Na verdade, esse exercício aqui, gente, é a mesma coisa do primeiro ali. Se vocês já souberem as características das imagens lá da nossa tabelinha do caderno, vocês não precisam nem calcular, tá? Porque aqui, ó, se o raio de curvatura do meu espelho é 40, o meu foco é 20 e o meu objeto está a 30 centímetros do espelho, significa que o meu objeto está entre o centro de curvatura e o foco. Quando o objeto está entre o centro de curvatura e o foco, eu sei que a minha imagem é real, invertida e maior. Então, eu nem preciso calcular nada, eu já sei a característica da imagem pela minha tabelinha, tá? Mas nós vamos utilizar as fórmulas e calcular para vocês entenderem como que faz essa parte, como que a gente calcula, tá? Então, vamos lá, o meu foco é 20, o meu P é 30. E o meu P' aqui é o que eu quero descobrir.
tá? Então, eu tenho que deixar esse 1 sobre P' sozinho. Essa fração 1 sobre 30 vai passar para o lado de lá, tá, gente? Então, ó, repito aqui. Daí, eu já tinha do lado de lá 1 sobre 20 e o 1 sobre 30 passa para lá diminuindo porque ele era positivo. Agora, aqui vocês têm duas opções, gente. Ou tirar o mínimo múltiplo comum, ou dividir e deixar em forma de número decimal, número com vírgula, tá? O que, que é a única dificuldade de deixar em número com vírgula? Aqui vocês vão ter uma dízima, então vocês não vão ter uma resposta exata, vocês vão ter uma resposta aproximada. Já se eu trabalhar com a fração, eu vou ter uma resposta certinha, tá? Então, eu vou tirar o mínimo aqui, ó. O mínimo entre 20 e 30, se eu analisar essa tabuada do 20 e a tabuada do 30, gente, o primeiro número em comum que aparece é o 60, tá? Porque, ó, 20, 40, 60. E aqui, 30, 60. Então, é o número, primeiro número que aparece em comum é o 60. Então, é o mínimo. Então, aqui, ó, o mínimo divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima. 60 divididos por 20 dá 3. 3 vezes 1, 3. 60 divididos por 30 dá 2. Vezes 1, 2. Tá? Então, aqui, ó, 3 menos 2 é 1. Ó, e multiplica em x. 1 vezes p, p. E 1 vezes 60, 60. Então, eu descobri que a minha imagem se forma a 60 centímetros do espelho. Tá vendo que a resposta é positiva? Se a resposta é positiva é porque o meu espelho é, a minha imagem é real. Se tivesse dado negativo aqui, é que estava para trás do espelho, era a imagem virtual, mas eu já comprovei que ela é real, tá? Agora, vamos calcular aqui, gente, o aumento linear, para a gente ver se a imagem é maior ou menor e se ela está de ponta cabeça ou não. Posso pegar essa parte da fórmula aqui. Tá? Então, o meu A eu quero descobrir, o menos é da fórmula, então repete, ó, o meu P' acabei de descobrir que é 60 e o meu P é 30. Então, aqui dividindo, gente, vai dar menos 2. O que significa isso? Negativo é porque a minha imagem está de ponta cabeça, tá? E valor aqui, ó, 2 significa que ela é maior, ela tem o dobro do tamanho da imagem, tá? Se tivesse dado 0, alguma coisa, é porque ela era menor. Se tivesse dado 1, é porque era do mesmo tamanho. Mas como deu 2, é porque ela é o dobro, a imagem é o dobro do objeto, então ela é maior, tá? Então aqui, ó, vocês sabendo a teoria, vocês já matavam o exercício. Mas eles queriam que a gente utilizasse as fórmulas para descobrir os valores. Então, ó, utilizando aqui a fórmula do foco, né, eu descobri que a minha imagem se forma a 60 centímetros para frente do espelho, por isso ela é real. E daí, com isso, eu também descobri que ela está de ponta cabeça por causa do menos da amplitude aqui e que ela é maior que, que o meu objeto. Minha imagem é o dobro do tamanho do meu objeto. Se perguntasse aqui, eu até poderia responder, né, o meu I, tamanho da minha imagem, seria 12 centímetros, tá, porque é o dobro. Agora, então, aqui nós finalizamos a letra A, gente, que dizia para analisar que o espelho é côncavo. Agora, na letra B, é para a gente pensar que o nosso espelho é convexo, tá? Então, o que, que muda para quando eu analiso um espelho convexo? Vamos lá para a nossa letra B agora. O espelho convexo, gente, ele tem foco negativo, tá? Porque o foco está para trás do espelho. Então, aqui, ó, a gente vai ter que usar menos 20. Então, vamos analisar agora o espelho convexo. Então, também, pensando na nossa tabelinha lá, se eu já sei a formação de imagem, que tipo de imagem que o espelho convexo forma? Só um tipo, indiferente se o objeto está longe, está perto, ele sempre forma imagem virtual, direita, que não é de ponta cabeça, no caso, né? E menor. Lembrem lá, o espelho retrovisor do carro, sempre é um convexo. Você enxerga o carro inteiro ali, então ele diminui a imagem, tá? Não enxerga o carro com a cabeça, tá? E virtual. Então, vamos lá, mas vamos colocar na fórmula para comprovar essas informações. Então, aqui, ó, 1 sobre menos 20, que é 1 sobre F, né? É igual a 1 sobre P, mais 1 sobre P'. Mesma coisa, vou isolar o P' ali e vou passar 1 sobre 30 para lá diminuindo. Era mais, passou para lá menos.
Continuando aqui, vou tirar o mínimo múltiplo comum, que continua sendo 60, né? Porque é 20 e 30 do mesmo jeito aqui. Agora, ó, 60 divididos por menos 20 é menos 3, vezes 1, menos 3. Daí repete o menos 1 aqui. 60 divididos por 30, 2, vezes 1, 2. Tá? Agora aqui, gente, menos 3 com menos 2 dá menos 5, vezes P', menos 5P'. E 60 vezes 1, 60. Tá? Então, agora aqui, continuando, dividindo aqui, ó, gente, por 5, 60 por 5, vou inverter, ó, vou passar o negativo para cá para o meu P ficar positivo. 60 divididos por 5, 12. Então, tá vendo que o meu P deu negativo? O que que significa isso aqui? Que a minha imagem se formou para trás do espelho, ela é virtual, tá? E agora eu vou aqui pro meu aumento linear, ó, que é menos P' sobre P. Então, ó, o menos é da fórmula, mas o meu P' é negativo sobre o meu P, que vale 30. Então, menos com menos vai dar mais, tá? E ali, 12 divididos por 30, gente, vai dar 0,4, tá? Então, ó, deu um valor positivo, então significa que a minha imagem não está de ponta cabeça, ela é direita. Mas ela é 0,4 vezes o tamanho do objeto, então significa que ela é menor, tá? Se eu quisesse saber o tamanho da minha imagem aqui, ó, minha imagem tem 2,4 centímetros, então ela é menor que o meu objeto. Então, eu comprovei através do cálculo, utilizando as fórmulas aqui, as características da minha imagem. Tá, gente? Vamos lá para o nosso exercício 6 agora. O nosso exercício 6, gente, diz que vocês têm um espelho côncavo de raio de curvatura 2 metros. Então, ó, se o raio de curvatura vale 2 metros, gente, a distância focal é 1 metro, positivo, porque é espelho côncavo, tá? Lembrem lá, o foco é sempre metade do raio. A que distância do centro do espelho, em centímetros, o rosto de uma pessoa deve se posicionar sobre o eixo do espelho para que a ampliação de sua imagem seja 2. Então, eu quero ter uma imagem ampliada, gente, tá? Eu sei que eu tenho que colocar o meu objeto entre o foco e o vértice, bem pertinho, porque é a única situação do espelho côncavo que dá a imagem direito e maior, né? Virtual direito e maior, que é o espelho de aumento. Mas eu quero saber exatamente qual é essa distância, tá? Porque eu sei que é menor que 1 metro, ó, tem que estar entre o foco e o vértice, mas eu não sei quantos centímetros, eu quero descobrir, mas eu quero que a minha amplitude seja 2, tá? E eu quero descobrir aqui, ó, em que lugar eu preciso colocar o objeto. Então, eu tenho o foco, tá vendo? Eu quero o P, mas eu não tenho o P', né? Para usar aquela minha fórmula. Então, eu vou primeiro aqui para a minha fórmula da amplitude, ó, gente. Amplitude é menos P' sobre P. Então, o meu A vale 2, menos P' sobre P. O meu P passa para lá, ó. Então, eu sei que o meu P' é o dobro do P. Tá? Agora, eu vou passar para a minha outra fórmula aqui, ó. 1 sobre F é igual a 1 sobre P mais 1 sobre P'. Então, o meu foco é 1, vai ficar aqui, ó. 1 sobre 1 é igual a 1 sobre P, que eu não sei. E no lugar do P' eu vou colocar menos 2P, tá vendo, gente? Porque aqui é menos, ó. Para ficar positivo, inverte para lá o sinal. Então, vai ficar menos aqui, ó. Então, aqui, ó, 1 dividido por 1 é 1 mesmo, né? E vou tirar o mínimo do lado de cá, ó. O mínimo entre... Opa, não tem esse mínimo aqui, desculpa. O mínimo entre P e 2P é 2P, né? Então, 2P dividido por P dá 2 vezes 1, 2. 2P dividido por 2P dá 1 vezes 1, 1. Então, resolvendo aqui, ó, 2P passa para lá multiplicando, e aqui 2 menos 1 é 1.
E o meu 2 passa para cá dividindo. 1 dividido por 2 é igual a 0,5 metros ou 50 centímetros. Então, eu sei que eu tenho que posicionar o meu objeto a 50 centímetros do espelho para eu ter uma imagem com o dobro do tamanho do meu objeto, tá? Então, essa é a resposta do nosso exercício número 6. E agora, nós vamos finalizar fazendo o exercício 7, tá, gente? Deixa eu apagar aqui. E vamos resolver o último exercício aqui de hoje da apostila. Exercício 7 diz o seguinte, que um espelho esférico é utilizado para projetar uma imagem quadruplicada de um objeto real. Então, o que, que eu já sei aqui, ó, que meu A vale 4. A distância entre o objeto e a imagem conjugada pelo espelho esférico é de 60 centímetros. Então, ó, o que eles estão falando, Diego? Que a distância entre a imagem e o objeto é de 60 centímetros. Ah, eu não sei onde que o objeto está nem onde a imagem está, mas a distância entre eles é 60 centímetros. Quero saber que tipo de espelho esférico foi utilizado nessa situação. E qual que é o seu raio de curvatura? Então, para descobrir o raio de curvatura, a gente precisa saber o foco, tá? Que daí o raio de curvatura é sempre o dobro do foco. Não tem nenhuma fórmula que tenha R, né? Eu preciso descobrir o F, no caso. O foco. E daí, a partir do foco, eu descubro o raio de curvatura. Tá? Então, eu sei aqui, gente, que o meu... Posso aqui isolar a minha fórmula. O meu P' é igual a 60 mais P. Né? Posso utilizar isso aqui. E para eu ter uma relação mais fácil entre eles, na hora de colocar para tirar mínimo e resolver aquela nossa outra fórmula, vamos pensar aqui, ó, que o nosso... Gente, eles falaram que a minha imagem, ó, é uma imagem projetada. Tá? Não sei se vocês lembram disso, mas eu falei lá na nossa primeira aula que a imagem projetada é sempre real, tá? E imagem real é sempre invertida. Lembram disso? Imagem virtual é direita, imagem real é invertida. Então, se a minha imagem é invertida aqui, ó, eu sei que o meu A tem que ser menos 4, tá? Aí agora, então, eu vou aqui para... Em vez de eu ir direto para a fórmula 1 sobre F igual 1 sobre P mais 1 sobre P', eu vou ter aqui, ó, soma na parte de baixo da fração, vai ficar mais difícil de tirar o mínimo, tá? Então, o que, que eu vou fazer, gente? Primeiro eu vou para essa fórmula aqui, ó. Eu sei que o A é igual a menos P' sobre P, tá? O meu A é menos 4. E aqui, ó, menos... O meu P', eu sei aqui que ele vale 60 mais P, tá vendo? E o P, eu deixo o P aqui mesmo. Então, ó, primeiro P passa para lá multiplicando. Fica menos 4P. E esse menos, gente, olha, troca o sinal de tudo que está dentro do parênteses. Então, eu vou ficar com menos 60, menos P. Agora, vou passar esse menos P para lá junto, tá? Ele é menos, vai passar para lá mais. Menos 4P mais P, vou ter menos 3P igual a menos 60. Menos dos dois lados, troca o sinal dos dois lados, fica positivo. 60 dividido por 30, por 3, desculpa. 20. Descobri que o meu P é 20. Se o meu P é 20, o meu P' é 60 mais 20? 80, tá? Aí agora sim eu posso passar para a minha fórmula aqui, ó. E calcular, tá? Para descobrir o meu F. Então vamos lá. Não sei o F, o meu P vale 20. O meu P' vale 80. O mínimo entre 20 e 80 é 80 mesmo. Então, 80 divididos por 24 vezes 1, 4. 80 divididos por 80, 1 vezes 1, 1. Então, aqui, ó, 4 mais 1, 5. Então, 5F igual a 80.
e 80 divididos por 5, gente, vai dar o valor de 16 centímetros, tá? Então, eu descobri que o meu foco vale 16 centímetros. E como o meu raio de curvatura aqui é sempre o dobro do foco, ele vale 32 centímetros. E assim nós descobrimos a resposta do exercício. Tá? Finalizamos nosso exercício aqui. É, o exercício 8 só marca um X lá para não ficar, tá, gente? Letra A. E assim finalizamos essa parte aqui. É, na nossas próximas aulas, a gente vai para os exercícios do caderno de atividades agora, para fixar um pouquinho melhor essa parte de espelhos, para depois a gente passar para refração, né? Uma coisa de cada vez, que agora na nossa apostila ali já vem refração. Então, copiem lá, mandem fotos, se tiverem dúvida, mandem perguntas. Eu sei que é um pouquinho complicado, né? Porque tem que ficar pensando no sinal. Se eu não tivesse colocado menos, aqui tinha dado tudo diferente. Tá? Então, eu sei que tem bastante detalhe no exercício. Vocês têm que fazer com calma, prestar atenção. Se tiverem dúvida, é só mandar as perguntas, tá, gente? Até mais!